Chegando, chegando no seu Band Mulher. Hoje eu tava com saudades. Ontem teve debate aqui da OAB, né? A gente não teve Band Mulher, mas hoje eu voltei pra ficar e pra trazer muita coisa legal. Hoje a gente vai falar aqui de muita coisa gostosa. Tem dica pro final de semana, pra amanhã, pra você ir aquele jantarzinho com seu esposo, com seu namorado, com sua namorada. Daqui a pouquinho eu dou essa dica pra você, tá? Mas antes, eu quero falar sobre o feirão de frutas e verduras que chegou na Rede Mais. Toda quarta, toda quinta-feira também, você vai fazer a feira com produtos fresquinhos e aquele preço especial que só o bom vizinho tem. Vem economizar no feirão de frutas e verduras Rede Mais. Olha só essas ofertas, hein? Melancia, R$1,15 o quilo. Inhame cará, R$2,25 o quilo. Cebola branca, R$2,75 o quilo. Batata inglesa, R$3,98 o quilo. Banana prata, o Pacovan, R$1,98 quilo. Nossa, essa aí eu vou aproveitar, porque lá em casa, meu filho, é carrada de banana que eu tenho que comprar. Aproveite, é só nesta quarta e quinta-feiras. No feirão Rede Mais é assim, tudo fresquinho e baratinho. Rede Mais, o bom vizinho. Tem sempre um Rede Mais pertinho aí, né, da gente? Sempre pertinho da gente. Eita, coisa boa rever esse meu amigo das antigas. Jubian, tudo bem com você? Boa tarde, Juliana. Tudo bom? Você tava me traindo por aí? Não, você jamais. Não tava, não, né? Ah, muito bem. Jubian, gente, é nosso parceiro aqui. Já passou por muitos restaurantes de Natal, hotéis, né? E agora tem o seu próprio restaurante, que é o Tempranilo, lá em Ponta Negra, ali, vizinho ao Comfort, é isso? Exatamente. Exatamente, Ju. Estamos hoje no anexo do Hotel Quality, tá? Depois da rotatória do Sol ali, como se fosse o pavilhão de Ponta Negra, 50 metros. À sua direita. Quanto tempo tem o Tempranilo já? A gente já está no Hotel Comfort, a gente está com dois restaurantes, no Comfort já há 2 anos, e estamos no Quality há 1 ano, porque teve a pandemia e passou um tempo fechado, né? Mas já estamos retomando, e agora estamos com esse jantar temático para retomar com força. Pois e trazer é. Esse grupo maravilhoso que temos aqui em Natal, que gosta de uma boa gastronomia. Então já vamos apresentar aqui o chefe Eugênio Cantídio. Tudo bem com você? Tudo bem. Gente, eu vou fazer uma breve apresentação do chefe, tá? Ele apenas foi o chefe da Embaixada da Itália em Portugal. Apenas. Diga aí, o cara já fez comida pra muita gente aí, autoridades e tudo mais, né? É verdade, a gente tá um tempinho nisso aí, né? E o trabalho de cozinha sempre é um trabalho de equipe. Eu tenho tido sorte de pegar boas equipes, vai propiciando isso aí. Hoje você tá no Dom Matias. Hoje eu tô no Dom Matias Parrilha, ali em Ponta Negra. E tá com esse projeto agora, amanhã, né? Com o Jubian lá no Tempranilo. Isso. E aí me conte o que o pessoal amanhã que comprar esse jantar vai ter. Bom, que pratos são esses? Serão 7 pratos de camarões. Nossa. Né? É um tipo assim, é como se fosse um festival de camarões. Entendi. Né? Então a gente tem um camarão asiático, que é esse que nós trouxemos aqui para mostrar. Mostra aí, Fofão. Né? Temos um camarão gorgonzola, temos um outro camarão oriental, temos um camarão provençal, um caprese. São 7 pratos, assim, deve estar fugindo um outro. Um camarão que a gente chama de guacamole, que é com os cubinhos de abacate temperados também. Ou seja, um festival mesmo de camarão, para quem for amanhã no Tempranilo, que ainda tem vagas para esse jantar, tá, gente? Quanto é que custa, Jubian? Ju, tá custando R$110 por pessoa, certo. Tá certo? Rolha fria, você pode levar seu vinho, seu espumante, sua bebida, seu uísque, não vai ser cobrado. Agregado esse jantar, pelo elaborado pelo nosso chefe, ainda tem uma boa música, tá certo? Ah, música ao vivo. Música ao vivo, das 20 até as 23 horas. Com a cantora Clara Menezes, exatamente, é isso? Exatamente, exatamente. Esse negócio vai ser bom, viu? Eu espero você lá. E o lugar também é muito bacana, viu, gente? Se vocês têm dúvidas ainda aí sobre como contratar, como fazer a reserva, basta ir lá no Instagram, né? Arroba Tempranilo Ponta Negra, tá certo? Tempranilo Ponta Negra, com 2 L's. Com 2 L's, tá? Tempranilo com 2 L's, Ponta Negra, tá? Vai lá no Instagram, que tem todas as informações. E você também pode pegar o telefone também lá. Me diz o telefone. Vocês podem ligar pro 98745-7702. 9...
8745-7702. Agora me conte uma coisa, Eugênio. Amanhã você vai caprichar? Com todo amor, com todo esmero. Fiquei muito orgulhoso de ter sido convidado para inaugurar o projeto, né? Aqui com o Jubian. E vou dar o melhor de mim amanhã. Estou convidando. E eu também vou dar o melhor de mim indo e saboreando esses pratos. Amanhã, inclusive no Instagram, vou estar lá mostrando, né, esses pratos. Tomara que dê certo eu ir, viu, Jubinho? Vou fazer de tudo pra ir. Por favor. Carregar meu marido, que só quer ficar em casa. Ninguém quer o vinho, a gente abre lá. Não é? Ó, mandar um beijo pra Fabiana, a esposa do Jubian, que é um amor de pessoa. Tá sempre em contato comigo lá no Instagram também. Um beijo pra você, viu, Fabiana? Vamos curtir esse camarão amanhã. Ei, Eugênio, muito obrigada. Venha sempre aqui, viu? Sempre, quero te ver mais vezes aqui. Estou à disposição. Obrigada, Jubian, também, viu? Nós que agradecemos a oportunidade, Ju. Como sempre, você dando sempre uma oportunidade, uma abertura pra gente. E quero convidar todo o público de Natal, tá certo? Para essa noite maravilhosa. Vem com a gente, a noite vai ser divina. Ah, eu já tô vendo aí, já tô imaginando. Vamos falar de mais assuntos bons aqui. Vamos falar sobre saúde. Tudo bem com você? Bárbara Godeiro é gerente da Humana Saúde aqui em Natal. Tudo bem com você? Tudo bem, Juliana. Tudo ótimo. A Humana está com quantos anos aqui no Rio Grande Estamos do Norte? Com um ano e 2 meses já de operação aqui no Rio Grande do Norte. Eu acho interessante que parece mais, né? Parece sim. Você já sucesso, né? Isso, já mais de 90 mil clientes. Tanta coisa que parece realmente mais tempo. São quantos clientes? Mais de 90 mil clientes já da Humana. 90 né? mil pois clientes. É. E qual é a novidade? Pois tem Black Friday? Tem sim, tem Black Friday. Me conte, como é, que oportunidade é essa que as pessoas vão ter nessa Black Friday? Bem, nós já estamos com a campanha, né, desde o dia 1º de novembro até 30 de novembro, né, justamente para as compras do Black Friday. Nós temos planos de saúde a partir de R$90,17, né, Juliana? Então, nossa, quem não garantiu... R$90,17. E também tem aquele lance do odontológico, né? Exato. Além Como do plano é que de saúde, nós temos também o plano odontológico, o manodonto, né? Então, na hora que o cliente adquire o plano de saúde, ele pode, com R$14,90, já adquirir o plano odontológico. Nós temos uma ampla rede credenciada também aqui no estado. Então, o combo está realmente valendo a pena. E lembrando que somente até 30 de novembro. Então, quem não comprou ainda seu plano de saúde, essa é a hora. Não, é com a Humana. É impressionante. Assim, a gente viveu um momento muito difícil. Graças a Deus, estamos saindo desse momento mais crítico, né? Mas a gente pôde ver o quanto a saúde é primordial, né? Você pode ter tudo, mas se você não tiver saúde, se você não tiver acesso à saúde, é muito difícil. Então, é realmente uma oportunidade para você. Esses dias eu estava vendo um vídeo de uma pessoa, né, que estava no hospital público, pedindo, né, para ser atendido, acabou não sendo atendido. Esse vídeo viralizou nas redes sociais, acabou não sendo atendido e ele morreu, né? E aí eu fico pensando assim, poxa vida, olha, ele poderia ter tido um plano de saúde, R$90, por exemplo, um plano de saúde, para você não passar esse tipo de sufoco, né? Então essa é a dica que a gente dá, e aproveite a Black Friday, porque tá acabando. Tá dia acabando. 30 de novembro acaba. Exatamente, então quem não garantiu, aproveita a oportunidade. É a oportunidade, essa é a grande chance de poder aproveitar os preços e as ofertas do Black Friday, Humana. E que história é essa de clínica Humana? Ah, pois é, essa foi a nossa grande novidade, né? Inauguramos a nossa Humana Clínica Zona Sul. Sim. Então, são mais de 16 especialidades, né? Onde é que fica? Fica aqui num Cidade Verde, né? Onde pode justamente abranger todo o público, Maria Lacerda, Ayrton Senna, todo o público de Nova Parnamirim. São 16 especialidades. Mais de 16 especialidades, exames laboratoriais e é exames de imagem também. É verdade também. Que a Humana comprou um hospital? Tem essa história? Tem? Pode falar aqui sobre isso? Não sei. Pode sim. Nós temos já o hospital, né? Que é o nosso é o Hospital do Coração. Que é um dos melhores hospitais, por sinal, do Rio Grande do Norte. Eu tenho amigos médicos que dizem, Juliana, se tiver um sufoco aí na sua casa, leva para o Hospital do Coração. Entre um e outro, pode levar para o Hospital do Coração. Ou seja, é um dos melhores hospitais que nós temos, agora é da Humana. Exato, é isso mesmo. Ai, menina, tá vendo? Ó, R$90, meu povo. Parem de ficar gastando aí com cachaça, César.
Economize R$90 de cachaça e vá fazer o plano da Humana, viu? Bonitinho. Ó, Bárbara, tem mais alguma novidade? Pois é, então a Humana Clinic, né, Zona Sul, além das 16 especialidades, também tem exames de imagem e laboratoriais também. Então, legal. Então, toda estrutura, todo conforto para atender o cliente da Humana que ele tanto merece, né? Perfeito. Com muito carinho, com credibilidade, e temos uma ampla rede credenciada, então corre para aproveitar os planos Black Friday. Ai, que bom. E manda um beijo pro meu amigo Idris, viu? Ah, com certeza. A Humana tem um superintendente, ele? É. Superintendente, amigo meu, maravilhoso, um cara muito sério, comprometido com atendimento ao público, que eu adoro. Bárbara, muito obrigada, viu? Eu que agradeço. Vou deixar aqui o contato também, que nós temos toda uma equipe qualificada, especializada para fazer, no caso, as vendas para os clientes. O telefone é o 4020-4220, tá? 4020-4220. 4020-4220. Liga agora para você garantir essa Black Friday. Obrigada, viu, Bárbara, mais uma vez. Muito obrigada a vocês. E a gente vai ali rapidinho, num breve intervalo comercial. Vamos ter doce aqui. Acaba com minha dieta, Pedro Barros. Mas vai ser bom. A gente volta já. Voltando com o seu Band Mulher, hoje a gente vai conhecer aqui duas mulheres empreendedoras. Eu adoro mostrar essas pequenas empreendedoras, né? E hoje eu tô aqui, ó, com a Alice aqui do meu lado esquerdo, Alice Confeitaria lá no Instagram, a gente vai conversar com ela. E a Camila, gente, foi funcionária aqui da Band e agora está com a Pipoca e Natal. Eu nem sabia desses seus dotes culinários. Pois é, né? Se reinventando no mercado. Menina, mas que ideia legal. Eu amo essas pipocas, Camila. É um sucesso, pipocas, né? Pipocas, Juliana, são diferenciadas. É, é mesmo, amiga. São, assim, coloca amor, né? Muito. Não é à toa que não é só pipoca, é amor embalado. É amor embalado, adorei. Gente, ó, tem pipoca de quê? Caramelizada. Paçoca. Qual é a paçoca? Paçoquinha de amendoim. Certo. Choconinho. Onion. Delícia. Ideal para petisquinho. Vixe. Ninho, nosso carro-chefe. E ovo maltine. Ave Maria. Eu fiquei aqui babando. Eu vou já provar, viu? Com certeza. Vai provar todas. Eu vou já provar. E aqui a Alice também. Gente, foca no bolo. Fofo, pelo amor de Deus, foca nesse bolo do Band Mulher aí. Que a Alice trouxe pra gente. Olha que beleza. Alice, você sempre trabalhou com isso? Ou você trabalhava com outra coisa? Sempre. Eu trabalhei em empresa privada, mas aí veio a pandemia, eu decidi voltar a fazer os bolos. É, quando eu era mais nova, eu criei meus filhos praticamente fazendo bolo, vendendo na esquina. Foi mesmo? Aí, graças a Deus, eu fui fazer um curso. Qual é o seu forte? São as sobremesas. Eu vi que também tem um prato salgado aqui, né? Isso, qual é o seu forte? O que, é que as pessoas mais procuram? O bolo de festa. O bolo de festa. Ainda é o mais procurado. Isso. Mas você tá aí com várias coisas pro Natal. É, o panetone, a sobremesa taça. Da taça, que é o chocotone na taça. Esse bolinho aqui é de laranja, é isso? Esse bolo aqui eu inventei, especialmente pra trazer aqui pra você. Bolo de frutas? É, mix de fruta. Ai, que delícia. Isso aqui é o quê, minha filha, pelo amor de Deus? E aí é uma delícia. É o panetone na travessa. Panetone na travessa, mas ele é salgado. É salgado, é. Ah, tá. Então é um panetone diferente. Diferente, é. E a gente vai fazer aqui alguma coisa, A gente vai montar ele aqui pra o pessoal aprender a fazer no Natal, né? Aí o panetone de travessa. Ai, amiga, então vamos fazer. Vamos. Quando eu comer essa pipoca aqui, gostosa. Essa pipoca de paçoquinha. Ai, paçoquinha. Pode dizer, amiga, o que a gente vai usar? A gente vai usar aqui um purê de batata. Ai, que delícia. Super combina pra petisquinho. Eu nunca tinha ouvido falar nessa de amendoim. Deixa eu só colocar aqui um pouquinho mais pra cá, pra frente. Porque senão o Cezinha mata a gente. Ele não gosta desse negócio quando fica... Pronto. Deu certo, Cezinha? Aqui é um purêzinho de batata. Certo. A base. Sim. Vai falando que eu vou comendo. Certo. Esse aqui é o quê? Um purêzinho de batata é caramelo, temperado. Com risquinhos de chocolate. Tempera ele com
um pouquinho de alho, cebola, é diferente. Não faz o tradicional purê de batata tradicional, não. Dá uma temperadinha, certo, com alho, cebola, noz moscada. Perfeito. Aí agora vem o panetone. Aí você bota mesmo o panetone. É, a gente coloca o panetone. Detalhe, viu? O panetone é ela mesma que faz, viu? Isso, panetone é. Não é industrializado. Perfeito. Mas dá pra usar também o industrializado. Dá sim. E às vezes a gente compra tanto, sobra, né? Aí dá pra gente fazer. Claro. Pode chamar de lasanha, pode chamar de que quiser. Eu coloquei o nomezinho porque como é panetone... Esse panetone, ele é salgado? Ele é salgado. Ele vem com calabresa, queijo de coalho, bacon... Perfeito. Isso aí é o quê? Aqui é um molho ao quatro queijos. Ó, gente, pra seguir a Alice aí, essas gostosuras que ela faz lá no bairro das Quintas. Isso. Você mora onde ali, perto de onde? Moro na 12, antiga 12, né? Que é a Rua dos Paiatis. Ah, sim. Aí minha infância foi todinha lá nas Quintas. É, ali próximo à famosa drogaria Canindé, né? Que o pessoal conhece. Conheço demais. Pronto, aí trabalhei lá 3 anos, aí eu digo, não, eu vou dar uma paradinha, vou fazer voltar a fazer meus bolinhos. Perfeito. Pronto. Aí, aqui a gente coloca pra gratinar, por isso que eu já trouxe ele gratinado, entendeu? Ou seja, facinho. É o purê, facinho. O panetone salgado. Depois você vai colocar o molhinho ali, quatro queijos, né? É. E aí exatamente. Vai gratinar com queijo. Camadinha de acordo com o que dá no agrado, né? Esse negócio fica gostoso, viu? Amiga, abra esse negócio pra mim, pra eu comer essa pipoca de chocolate. Abro agora. Ai, gente, é gostoso demais. Vocês não querem imaginar. Tá bom, podem pedir sem medo, viu? Pipoca e Natal lá no Instagram, né? Hein, Camila? É, Pipoca e Natal. @ Pipoca e Natal. Prova de ninho também. Delícia! A de ninho é ninho. E eu tô fazendo uma misturada danada aqui. Uma misturada gostosa, entendeu? Já provei o de... Paçoquinha. Paçoquinha, esse aqui qual é? Caramelo flor de sal com nozes. É um sabor nobre com nozes. Muito. E essa é a onion, prove essa. A onion de cebola. Sim, é. É maravilhosa. Alice do céu. Eu era pra começar pelo salgado, né? Depois pro doce, mas tudo bem. Aqui não tem isso, não. Essa aqui que é a... onion. A de cebola. Cebola, é. Gente... Petisquinho, não combina? Não. Natal. Tudo a ver, né, Juliana? Eu nunca tinha provado. Deliciosa. Eu quero provar. Ai, delícia. Delícia, tô me sentindo a própria Cátia Fonseca. Que por sinal vai estar aqui em Natal, viu, Cátia Fonseca? Próxima semana. Posso cortar assim? Pode. Pode. Não sei se tem aí uma faca, mas acho que não. O que foi, Pedro? Estarei com Cátia Fonseca, sim, próxima semana. Vocês vão saber mais novidades desse encontro maravilhoso com a Cátia. Gente, pense numa delícia. Tem a mão boa, viu? Isso aqui tudo você faz por encomenda também. Tudo, é. Então, como é que faz pra pedir? Baixa lá no Instagram, tem todos os seus contatos. Tem. É Alice Confeitaria só? Alice Dantas Confeitaria. Alice Dantas Confeitaria, tá, meu povo? E a pipoca em Natal também é do mesmo jeito? As pessoas podem ligar, podem encomendar pra festas? Na minha bio tem o link do WhatsApp, já faz o pedido. Não é pipoca Natal, tá, gente? É pipoque. Pipoca em Natal. Pipoca em Natal. Isso mesmo. Ai, que negócio gostoso, amiga. Muito bom, né? Ave Maria. Come na noite, come no outro dia. Tá tudo fechado, né? No dia 25, no RO, aí né? No RO. É, maravilhoso. No dia seguinte. Um negócio gostoso. Já gostei. O que foi, Pedro? Instagram na tela das duas, né? Pipoca e Natal. E Alice também, ó. Você pode ver aí, já seguir. Me contem uma coisa, hoje vocês... Camila tá vivendo disso? Da pipoca? Sim. Não trabalho mais fora, né? Agora em casa, tem as crianças. E a pipoca me permite ficar com meus filhos e trabalhar em casa. E tá dando certo? E tá dando super certo. Ai, que bom. O maior pedido é o quê? Pra festas? Pra festa. Pra festa sai perfeito. Bastante. Aniversário. E abracinhas corporativas. São cunhadas. Acredito! Também.
também é lá das Quintas? Não. Ah, tá. Eu moro em São Gonçalo. Ah, moro em São Gonçalo. É, e a Alice também criou todo mundo aí, a base de... Todo mundo. É a moça lá, ó. A minha ajudante. A sua pequena é aquela? É, tem um rapaz em casa que perdeu até a aula pra ficar me assistindo hoje. Então manda um beijo, né, Alice? É, beijo pra Lucas, que ficou em casa hoje, meu sobrinho Matheus também, que perdeu a aula, brigou com o pai e com a mãe pra ficar em casa me vendo. Adoro, valeu a pena. Então, um beijo pra vocês aí. Beijo. Quero agradecer demais a vocês aqui, viu? Nós que agradecemos a oportunidade. A gente gosta sempre de dar oportunidade mesmo, né? Da que as pessoas conheçam, fazer essa propaganda aqui. De quem tá empreendendo, né? De mulheres empreendedoras. E eu sou muito fã, sabe? Muito fã mesmo. Muito sucesso pra vocês. Que vocês possam crescer cada vez mais, viu? Obrigada, Deus abençoe. Muito obrigada. Camila, Alice. Obrigada. Deus abençoe vocês. E você que tá aí em casa também, ó, que quer empreender, ó, se inspire em mulheres como essas aqui, como a Camila, como a Alice. Vocês vão conseguir, viu? É só colocar sua meta aí, trabalhar bastante, porque sem trabalho não dá, né? Sem trabalho não dá, sem boas ideias também não dá. Coloca seu Instagram e eu tenho certeza como você vai longe. Olha, um beijo no coração. Amanhã a gente tá de volta aqui no seu Band Mulher. Tchau, tchau. Eu vou ficar aqui comendo.